depois eu vou fazer o que eu vou fazer. Para que ninguém venha depois de mim e destrua não só o que eu conquistei, mas principalmente a minha reputação. Assistindo a novela, todas as mensagens que eu tenho recebido no direct, todos os comentários nas fotos e tudo, fico muito feliz em saber que vocês estão gostando, que vocês estão curtindo, e acompanha que hoje ainda tem Gênesis, já tem Gênesis, né? Segunda-feira. Tô aqui ligadíssima em Gênesis, acabou de começar o capítulo, tô super ansiosa pra ver o que vai acontecer hoje. Quem tá aí assistindo, hein? Quem tá aí assistindo Gênesis? Querida maravilhosa, você é incrível. Agora só no ano que vem, né? Então, gente, janeiro. Janeiro. Primeiro dia de gravação. Não posso revelar ainda.